正体不明の新兵器。我が国は隣国トレクールと交戦状態にある。記憶をなくした少女がいるんです。あんな獣院私は知らない。そもそも獣院なのかどうかすら。こんなことが許されるか。やるしかない。サイクロンブレード、ディープフリーズ。きっと後悔してない。自分を信じられなくなったら僕を信じて。Olá pessoal, aqui é Araújo para o canal Caps Lock e sejam bem-vindos a mais uma análise de trailer saído diretamente da Tokyo Game Show 2015. E agora nós falamos de Star Ocean 5, a Integrity and Faithfulness. Faithfulness é um título difícil de falar. Mas é o novo trailer do jogo que saiu e o trailer não nos fala muito a respeito do jogo. É claro que é uma série clássica, é uma série de um RPG muito popular na sua época de maior conhecimento. Teve alguns jogos excelentes e teve alguns jogos péssimos. E agora ela retorna com o quinto jogo da franquia. Com toda certeza, um grande jogo esperado por todos os fãs de RPGs japoneses e fãs de Star Ocean, RPGs de ficção científica, que são raros hoje em dia. Geralmente se apela muito para a fantasia medieval, uma combinação de fantasia medieval e tecnologia, enquanto Star Ocean é magia, mas é magia espacial, é a versão anime de Mass Effect, basicamente. E o que nós temos aqui é um trailer que nos mostra, é um jogo que vai sair para PlayStation 3 e 4, então a gente vê que os gráficos ainda estão naquela barreira de transição entre uma plataforma e outra. Ao mesmo tempo, nós vemos algumas coisas. O jogo não é feio. Os mapas que nós vemos, os visuais de ambiente que nós vemos, os efeitos de luz, os efeitos de as texturas, os efeitos de ambiente. Dá pra dizer que esse é um jogo visualmente agradável. Não dá pra saber ainda o tamanho dos mapas, mas o que nós vimos, algumas das áreas que aparecem nesse trailer, agora que a gente tá vendo em câmera lenta, como eu tô mostrando aqui pra vocês, nós temos o visual dos personagens, o visual bem anime, que é o que os fãs desse jogo realmente querem e o que eles realmente esperam a partir desse jogo, a partir desse título. O Star Ocean, se não me engano, o 4... com a versão que saiu para o Ocidente, ela teve gráficos alterados para ser um pouco mais americanizada e foi recebido de forma extremamente negativa por causa disso. Então, agora com o Star Ocean 5, eles ficam mais próximos da tradição, da raiz dos jogos originais, o que pode ser visto de uma forma positiva, embora se você não goste de anime, você provavelmente não vai gostar desse jogo. Dá pra ver nessa cena da cidade, o ambiente de fundo que nós temos. As texturas não são espetaculares, não são fantásticas, mas visualmente falando, nós temos bons efeitos de luz, nós temos um ambiente bem construído e nós temos alguns dos personagens do seu grupo e dos NPCs. Todos óbvios personagens de anime, mas não dá pra esperar muito diferente disso. Aí a gente tem umas cenas de o campo mais aberto, o mapa aberto, mostrando áreas grandes, áreas coloridas, áreas vivas. E há de se imaginar o tamanho da exploração desse jogo, o quão grande será esse mapa, o quanto você de fato explora esses ambientes e se serão apenas esses poucos ambientes. Porque a gente vê uma cidade, um castelo, uma montanha e tipo, será que são esses ambientes que a gente vai ou eles são partes de ambientes maiores? Isso é uma coisa que não foi revelada ainda. É claro que esse jogo só sai em fevereiro de 2016, o que não é muito longe, mas aos poucos a gente deve começar a ter mais notícias sobre ele. Mas o que eu quero falar sobre vocês é sobre o sistema de combate, que é o que nós estamos vendo na tela agora. Primeiro, observe que na parte de baixo nós temos 7 personagens. São os seus personagens do seu grupo. E não se sabe quantos personagens o seu grupo terá ao todo, mas no mínimo 7 você pode ter no campo de batalha ao mesmo tempo.
E uma coisa muito interessante é que nós temos alguns elementos na tela. Nós temos essa barra vertical no canto direito da tela. É uma barra que enche para cima. E parece que ela governa os movimentos que os seus personagens fazem. E nós temos a parte inferior mostrando os personagens, com seus pontos de vida e seus pontos de magia. E nós estamos lidando com números bem altos, de 1.000, 2.000, 3.000. O que geralmente é normal para níveis avançados de certos RPGs, mas aqui parece que você vai estar lidando com números altos o tempo todo. Eu quero dizer que você vai estar causando bastante dano e sofrendo bastante dano. Então vamos ver essa cena de combate repetida em câmera lenta. E observe que enquanto seu personagem salta, girando a espada, atacando múltiplos inimigos, se você olhar na parte de baixo da tela, no canto esquerdo, você vai ver um personagem correndo em direção à câmera, para fora do campo de combate. E há um personagem de roupa vermelha com cabelo verde. O que isso nos diz, aí a gente tem a segunda cena, e você tem a menina, a maga, lançando uma magia, e observe que você tem um personagem, que é o personagem loiro, que tá na tela junto dela. Observe que em nenhum momento você tem mais de dois personagens na tela ao mesmo tempo. Observe também que, embora você tenha sete personagens, você não está controlando sete personagens ao mesmo tempo. Então, o que nos parece é que o sistema de combate de Star Ocean 5 é algo mais próximo de Final Fantasy X, se pode ser dito dessa forma, talvez, em que você está controlando personagens num grupo. E esses personagens estão trocando de posição durante o combate. Seria como se você tivesse uma fonte comum de energia, de pontos por turno. E você escolhe quais personagens vão utilizar que habilidades ou que ataques em que inimigos. É mais uma... Poderia ser uma forma de, tipo... Não é que você esteja controlando sete personagens, mas você está controlando sete caixas de habilidades e... Cabe da sua estratégia saber quais habilidades utilizar. É interessante notar que os dois ataques que nós vemos no trailer, os únicos dois ataques que nós vemos no trailer, são ataques grandes que acertam múltiplos inimigos. Se esse é o padrão de Star Ocean 5, então é possível que esse jogo seja algo do tipo grupos contra grupos. Eu não sei ainda se isso é bom, eu sei que isso é diferente e pode ser divertido. Controlar e manejar um grupo grande de personagens, sendo que você não tem que ficar guardando o personagem na reserva, que você usa todo o seu grupo o tempo todo, é algo interessante, é algo que eu quero ver. E você? Você já jogou algum Star Ocean? Você conhece a série? O que você está achando de Star Ocean 5? Eu gostaria de saber os seus comentários abaixo desse vídeo, gostaria de saber o que vocês estão achando desse trailer, desse jogo. É uma franquia que te interessa? É um jogo que você sabia que esse jogo existia? E sabendo que ele vai sair agora, em fevereiro, para PlayStation 3 e PlayStation 4, é um jogo que te interessa? O que você pensa a respeito do Star Ocean 5? Bota aí embaixo que eu gostaria de saber. E continue acompanhando o canal Caps Lock para mais vídeos sobre a Tokyo Game Show 2015 e a cultura do mundo dos games em alto e bom tom. Beleza? O meu nome é Araújo e eu espero ver você no próximo vídeo.